Essa mensagem vai para Neite Dias e todos os seus meninos. É, como vocês podem ver, finalmente colocaram algum dano em mim. Não sofri nenhum dano em nenhuma de minhas lutas de boxe e vocês tiveram que me atacar em New Orleans. Todos vocês estão no UFC e lutadores de MMA e eu tive que lidar com sua equipe inteira. É, você e sua equipe são meninos macios. Todos aqueles garotos do seu time, não sei como é que eles estão no UFC e tem algum tipo de recorde de vitórias. Vocês têm travesseiros nas mãos. Vocês são um bando de frescos e mal posso esperar para assistir o Jake Paul bater em você em agosto. E eu estarei lá para lidar com todos os seus capangas também no caso deles saírem da linha. Nate, você está assistindo isso? Fique trancado em uma gaiola comigo por 5 minutos. Eu prometo que você vai ver a diferença de 40 libras. É, você é suave. Jake, cuide do meu trabalho leve. E tá aí mais um capítulo dessa confusão do Nate Diaz em New Orleans, onde ele acabou apagando um homem na rua, identificado como Rodney Peterson, que é conhecido por ser sósia do Logan Paul, irmão do Jake Paul. E antes disso, ele havia brigado aí com Chase D'Amore, que é jogador de futebol americano, e também já fez algumas lutas de boxe. E eu tentei pesquisar aqui no Sherdog para saber qual o cartel dele para passar aqui para vocês, mas confesso que não consegui achar. Se algum de vocês aí o conhece como lutador e sabe quantas lutas ele venceu, quantas ele perdeu, coloque embaixo no campo de comentários. Eu sei que nessa noite ele perdeu por desqualificação, por acertar golpes ilegais aí no seu adversário. Ele é o cara que o Nate Diaz jogou a garrafa lá dentro da arena e a briga depois se estendeu lá para fora. Como vocês podem ver, ele ameaçou o Nate Diaz, ameaçou os caras que estavam com o Nate Diaz, avisando que no dia da luta entre Diaz e Jake Paul, ele vai estar na arena e vai estar preparado caso a briga aconteça de novo. Então a chance da gente ter essa confusão sendo estendida aí por mais alguns capítulos é grande. Além disso, ele ainda desafiou o Nate Diaz para uma luta, hein? E depois de enfrentar o Jake Paul, será que o Nate Diaz vai querer encarar aí o Chase D'Amore? Acredito que sim, hein? Acredito que a gente tem chance sim de ver esses dois dividindo um cage. Isso mesmo, um cage. Porque ele desafiou o Nate Diaz para uma luta de MMA. Mas e aí, o que vocês acham de mais um capítulo dessa confusão toda? Confusão essa que o Nate Diaz não se pronunciou até o momento que eu estou gravando esse vídeo, não falou absolutamente nada para a gente ter uma versão aí de por que toda essa briga teve início. E vocês acham que o Nate Diaz vai aceitar o desafio e vai rolar aí um Chase D'Amore contra o Nate Diaz no MMA depois da luta dele contra o Jake Paul? Não deixe de opinar aqui embaixo no campo de comentários, se inscreva aí se ainda não for inscrito, deixa o like se gostou do conteúdo e aciona o sininho da notificação para você ficar por dentro de tudo de mais importante que acontece no mundo das lutas, inclusive de notícias como essa, que pelo visto só aqui no Cotovelada Giratória está repercutindo. Não vi mais nenhum outro canal falar de toda essa confusão que se envolveu aí o Nate Diaz. Tamo junto, valeu e até mais.